loucura aqui com a da rodoviária, gente. Cadê meu querido? Não, eu vim aqui para me apelar. Lembrando que nessa linha nós fizemos um trajeto de 3 rios para Miguel Pereira, agora trajeto de volta. Miguel Pereira para 3 rios. Quem chegou aqui na linha? Miguel Pereira 3 Rios, essa linha da empresa Linave. Isso aqui é um modelo Neoplan Spectrum Class 320, chassi Mercedes-Benz LED 1519, Bluetech 5. É uma linha que nós temos de ida, né? De 3 Rios pra cá, e agora é de volta. Miguel Pereira para 3 Rios. MT70.
Thank you.
Miguel Pérez, hein? Tentando empatizar. Sai Miguel Pereira, vai empatizar.
Thank you.
Marco Zelo.
de Avelar. Bairro de Avelar.
andar de costa, na verdade. Vai andar de costa, que tá indo do sul. Tavaru, gente. Tavaru. Thank you.
Vertec, gente, Vertec. Thank you.
Rio Paraíba do Sul, né? Que dá o nome é município, né? Paraíba do Sul.
fica de todo mundo aqui.
aqui, gente, com o Roberto Rios. Valeu, tchau.